ontem a reunião ordinária desta terça-feira. Os trabalhos foram abertos pelo deputado Carlos Henrique, do Republicanos. Dentro de instantes será feita a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. O uso da palavra. No entanto, os procedimentos em plenário, eles deverão ocorrer sempre pela plataforma Sileges, ou seja, os procedimentos que tínhamos em reunião remota, eles continuarão sendo utilizados da mesma forma presencialmente. Oradores inscritos, todos os encaminhamentos serão feitos pela plataforma Sileges. Não poderá ter um comportamento ou encaminhamento que fuja esta regra, que é deliberação da mesa diretora da Assembleia. Passo a palavra ao deputado João Leite para fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 66ª reunião ordinária da 2ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em 12 de novembro de 2020. Presidência da deputada Andréia de Jesus. Às 14 horas e 13 minutos, havendo número regimental, a presidente declara aberta a reunião. Deputado Betão, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado João Leite, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados projetos de lei números 2267 e 2268 de 2020, os requerimentos números 6.660 a 6.662 e 6.664, todos de 2020, e comunicação do deputado Sávio Souza Cruz. Profere discurso o deputado Betão. Não havendo outros oradores inscritos, passe a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidente lê decisão da presidência desta casa em resposta à questão de ordem protocolada pelo deputado Coronel Sandro em 11 de setembro de 2019. A seguir, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 17, às 14 horas, anunciando a ordem do dia, levanta-se a reunião. Em discussão, a ata, não havendo quem sobre esta se manifeste, doa por aprovada. Orientações gerais para a reunião. A presidência, diante da emergência de saúde pública ocasionada pela pandemia da Covid-19 e da importância da adoção de procedimentos de prevenção à infecção e à propagação do coronavírus, esclarece que a reunião ordinária será realizada nos termos da deliberação da mesa número 2755 de 2020 e do regimento interno, observando-se as seguintes diretrizes. A presidência solicita às deputadas e aos deputados que procedam à atualização do aplicativo Sileges com a nova versão 2.5. Portanto, os deputados, reforço aqui, solicito que façam a atualização no seu dispositivo móvel do aplicativo Sileges. A partir de agora, o acesso à plataforma Zoom se dará pelo aplicativo do Sileges. Portanto, o deputado que estiver em plenário, ele não tem a necessidade de usar, neste momento, a plataforma Zoom, por estar presencialmente no plenário, conforme tutorial anteriormente enviado. As deputadas e os deputados devem usar exclusivamente a plataforma Sileges para registro de presença, inclusive para recomposição de quórum. Os parlamentares podem se inscrever por meio da plataforma Sileges
para falar no grande expediente pelo prazo de 15 minutos, nos termos do artigo 26, combinado com o artigo 157 do Regimento Interno. Será admitido a parte no grande expediente que não excederá a 3 minutos nos termos do parágrafo 1º do artigo 162 do Regimento Interno. Para realizar a parte, os parlamentares devem se manifestar pelo chat online do aplicativo de videoconferência Zoom, escrevendo expressamente a parte. Para arguir questão de ordem, nos termos do artigo 166 do Regimento Interno, os parlamentares devem se inscrever pela plataforma Sileges, na aba Reuniões Plenário. Os parlamentares poderão encaminhar a votação das proposições constantes na pauta pelo prazo de 10 minutos, nos termos do artigo 264 do Regimento Interno. Para tanto, devem se inscrever pela plataforma Sileges, na aba Reunião Plenário. Não será admitido a parte no encaminhamento de votação, nos termos do inciso 3º do parágrafo 2º do artigo 162 do Regimento Interno. Os requerimentos constantes na pauta serão submetidos à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges, nos termos do parágrafo 3º do artigo 2º da deliberação da mesa 2755 de 2020. Será cancelada a inscrição do deputado que chamado não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Nesse caso, o deputado deverá se inscrever novamente se ainda quiser fazer uso da palavra. Havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito e, assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a respectiva fase da reunião em que o pronunciamento estava sendo feito. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Há, no entanto, uma questão de ordem solicitada pelo deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues, que fez a solicitação de questão de ordem. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos que nos acompanham pela TV Assembleia. É com muita alegria, presidente, que nós retornamos à tribuna desta casa depois desse longo período ausentes por determinação da mesa e, obviamente, em face da pandemia do coronavírus, não poder usar esse espaço aqui tão precioso e tão valioso para nós, deputados e deputadas. Presidente, eu pedi uma questão de ordem e aproveitar aqui a presença da assessoria da mesa, da secretária de junta, da secretária-geral da mesa, para fazer aqui uma pequena correção, obviamente, a partir da nossa sugestão, deputado João Leite. Vossa Excelência, que inclusive está mais, eu diria, mais experiente aqui na lida do plenário. Presidente, não é possível você estar no plenário e ter que operar o Sileges para pedir uma parte ou para discutir uma matéria que está em andamento ou para fazer uma declaração de voto, porque nós estamos presentes. Se assim for, presidente, toda a nossa luta, toda a nossa briga para fazer a abertura da Assembleia ficará em vão. Eu reconheço todo o esforço da mesa diretora, todo o esforço feito pelos nossos servidores, pela área de TI, mas as sugestões da área da TI e as sugestões de quem assessora a mesa, muitas vezes não tem uma sintonia, porque não ouviu os deputados e deputadas na prática do exercício da atividade parlamentar. Então é preciso ter bom senso.
o deputado que tem algum problema, que é de um grupo de risco, que não queira se expor e quer ficar distante, a ele está sendo dada a oportunidade de fazer remotamente. E nós que optamos para vir para o plenário, você não substitui. Nós não podemos ficar engessados num mecanismo virtual de estar dentro do plenário e não poder me dirigir ao deputado Léo Portela, que se faz presente, e falar ao deputado Léo Portela, pela ordem, me conceda uma parte. Ô, presidente, questão de ordem, para discutir, para encaminhar. Esses pontos que são regimentais não podem ficar engessados. Sabe por quê, deputado Léo Portela? Às vezes, um processo de votação, você entra aqui no seu celular ou tem uma ligação e você não consegue. Então, quem pensou isso não foi exatamente o deputado. Porque quando você pensa com a cabeça de quem exerce a atividade no plenário, quem exerce o mandato, aí sim a visão é diferenciada. Então, logo de imediato, presidente, eu estou fazendo aqui essa colocação, é para solicitar que a secretária-geral da mesa, que a secretária de junta da mesa, já leve isso para o presidente, porque aqui é o seguinte, não é decisão da mesa, aí engessa. Aí engessa. É impossível. Senão não vai valer a pena tanta luta para retornar a essa tribuna. Porque se o deputado João Leite está aqui na tribuna, daqui a pouco, no Pinga Fogo, falando de um tema importante, eu quero pedir uma parte, eu tenho que ir aqui no Silésio, uma parte. Não, aí não. Aí engessou o processo. Nós não podemos perder, presidente. Até porque, presidente, quando eu vou ao microfone e falo, deputada Beatriz Cerqueira, uma parte na fala da senhora, eu estou indo ao microfone, registrando a imagem e áudio. Eu estou presencialmente. O mecanismo digital de acesso à internet não pode substituir nunca a nossa presença física. Porque senão nós engessamos todo o nosso trabalho aqui dentro. Aos colegas deputados e deputadas que estão na ponta da linha, está sendo facultado a eles essa integração e essa interação e essa participação remota. Então, presidente, fica aqui a minha questão de ordem, já encerro as minhas palavras, porque nós temos aqui um rol de oradores inscritos, mas pelo amor de Jesus Cristo, não engesse mais a nossa atividade dentro aqui do parlamento, principalmente dos parlamentares que estão presentes fisicamente dentro da sede do Poder Legislativo. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Naturalmente que este novo modelo de utilização da plataforma Silésios em plenário vai requerer, por parte dos deputados e das deputadas, uma certa paciência e também por parte do deputado que estiver conduzindo os trabalhos neste momento e futuramente. E dizer ainda que o conjunto de servidores desta casa, da mesa diretora e também da área de saúde, tudo que foi debatido com a mesa diretora, que são deputados desta casa, o foi feito visando a segurança em plenário. Naturalmente que as sugestões que estão sendo apresentadas aqui, elas serão novamente discutidas no conjunto da mesa diretora, acompanhado dos servidores. Com a palavra, convido a deputada Beatriz Cerqueira para fazer uso da palavra presencialmente em plenário. Boa tarde. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos colegas parlamentares, aos servidores da Assembleia Legislativa, todos que acompanham os nossos trabalhos, a imprensa presente remotamente que acompanha os nossos trabalhos. Eu quero fazer uso da palavra, presidente, para trazer duas questões que julgo relevantes,
fundamentais em Minas Gerais no que nós estamos enfrentando. Na semana passada, eu tive a oportunidade de presidir uma audiência pública na Comissão de Direitos Humanos, cujo assunto era o acordo que estava em curso de forma sigilosa entre o governo do Estado e a criminosa Vale, responsável por 272 assassinatos com rompimento da barragem em Brumadinho. Fizemos 6 horas de audiência pública, convidamos Tribunal de Justiça, Defensoria Pública, o próprio governo do Estado, convidamos também Ministério Público Estadual, Ministério Público Federal, Movimento dos Atingidos por Barragem, deputado Rogério Corrêa, que foi relator da CPI na Câmara dos Deputados, as assessorias técnicas das regiões, bem como atingidos e atingidas de todas as regiões pelo crime da Vale. É um processo absurdo, é espantoso, e, lamentavelmente, é um tapa na cara do Legislativo, é um tapa na cara do Poder Legislativo, é um tapa na cara da sociedade brasileira, que hoje o governo Zema tenta impor por um acordo que estava sigiloso, e depois da audiência pública e da forte mobilização dos atingidos e da sociedade, esse acordo deixou de ser sigiloso. Mas, mesmo não sendo mais sigiloso, é espantoso a metodologia do governo, porque o governo, ao apresentar as suas considerações nessa audiência, ele cria um sistema paralelo. É um sistema paralelo à Assembleia Legislativa, é um sistema paralelo ao Tribunal de Contas, é um sistema que se justifica pelos defeitos do Poder Judiciário, é um sistema à margem de qualquer controle social e de participação popular. Dados levantados pelo próprio governo, se eu não me engano, da Fundação Getúlio Vargas, da Fundação João Pinheiro, estimaram que os prejuízos no Estado seriam da ordem de 54 bilhões de reais. A Vale apresentou uma proposta de 16 bilhões de reais. E agora, à tarde, a partir das 14 horas, uma nova reunião acontece no Tribunal de Justiça, onde, do lado de fora, estão os atingidos e atingidas pelo crime da Vale, mas as informações que nós temos, que já está nas mãos do governo, o governo teria uma contraproposta de 22 bilhões de reais. Quem vai decidir, dos 54 bilhões tecnicamente apurados, se serão 22, se serão 30, se serão 10? Quem vai decidir isso? É um processo que o recebimento do recurso vai acontecer à margem do debate do orçamento que nós fazemos na Casa, porque esses recursos não estão previstos e o governo não pretende submetê-los à Assembleia Legislativa. A fiscalização da aplicação desses recursos não será feita pelo Poder Legislativo, nem pelo Tribunal de Contas do Estado, mas será feita por auditorias criadas pelo próprio Poder Executivo. O governo apresentou na audiência que esse recurso seria empregado com alguns eixos, mas fundamentalmente em ações e obras que já são de responsabilidade do governo do Estado, investimento nas áreas da saúde, educação, segurança pública, investimentos que obrigatoriamente o Estado tem que fazer. Então, são ações do governo, são ações de obrigação do governo do Estado que ele agora quer colocar enquanto acordo de recebimento de recursos da Vale. E o governo colocou o tempo inteiro na audiência por que a reparação precisa esperar. E justificou que a reparação não pode esperar por responsabilidade do judiciário, que tudo que vai ao judiciário demora, não tem resposta rápida e que, portanto, é preciso antecipar para que não seja moroso, porque quando vai para o judiciário é moroso. Por que a reparação não precisa esperar? O governo também justificou, porque se a Vale está disposta a fazer o acordo, então, deveria ser feito. O procurador da República, doutor Helder, nos apresentou vários acordos, ainda do rompimento da barragem, do primeiro crime da Vale em Mariana, descumpridos. Os atingidos trouxeram vários relatos de acordos feitos pela Vale não cumpridos. Então, este acordo em curso, também não há garantias de que depois a Vale decide aquilo que ela quer colocar, aquilo que ela quer implementar e aquilo que ela não quer implementar. Mas, fundamentalmente, o mais espantoso
e precisa ser um espanto que não é de uma deputada, mas precisamos compreender o confronto institucional, porque essa legislatura atuou em relação ao crime da Vale. Nós tivemos uma CPI que trabalhou por 6 meses, e essa CPI foi a fundo. Essa CPI realizou audiências públicas, essa CPI realizou visitas técnicas, essa CPI atuou no crime da Vale. O Poder Legislativo já votou, logo no primeiro ano, no nosso primeiro mês da legislatura, projeto de lei sobre a segurança nos empreendimentos. E já votamos, em primeiro turno, um projeto de lei sobre a proteção e os direitos dos atingidos pelas barragens. É um Poder Legislativo que atua. Portanto, é inaceitável que o Poder Executivo tente, à margem do orçamento, da fiscalização, do debate com a sociedade, do controle social, fazer uma negociação rebaixada, que é o que tudo indica, de 54 bilhões, as informações de hoje são de 22 bilhões, uma negociação rebaixada que só vai interessar a Vale, porque a Vale só fará um acordo nessa dimensão se a interessar e nos termos que a ela interessar. Vale que na audiência pública não esteve, não se fez presente, justificando que, como o acordo não estava pronto, ainda estava em construção, não sei qual construção, ela não viria ao Poder Legislativo. Mas foi exatamente por isso que nós realizamos o debate na audiência pública. Depois, o acordo feito, não precisa vir conversar com o Poder Legislativo. Então, presidente, eu quero trazer esse debate, porque a discussão acontece nesse momento no Tribunal de Justiça, onde os atingidos estão do lado de fora, porque essa foi uma outra característica. O governo apresentou no seu PowerPoint a ideia da participação, da escuta, que tudo será feito, construído. Várias vezes tem a palavra participação na apresentação do governo do Estado. É um discurso que difere da prática, porque o governo não escutou os atingidos, não reuniu com as entidades, não escutou as assessorias técnicas e apresenta um projeto, apresenta um acordo ou a negociação de um acordo sem escutar as populações, as pessoas, os municípios atingidos pelo crime da Vale em Brumadinho. É algo grave e que eu espero que mereça da parte nossa, enquanto Assembleia Legislativa, a resposta necessária e a resposta à altura. Então, eu queria trazer esse tema, que é o que acontece do lado de fora do nosso plenário, plenário que retoma as atividades semipresenciais. Desde março, nós não utilizamos coletivamente esse plenário, a não ser para as reuniões especiais, as reuniões específicas, né, de fiscalização da pandemia, mas nesse retorno eu acho que é um assunto que merece a nossa atenção e a nossa dedicação para que o Executivo não extrapole as suas funções atuando como Legislativo e como Tribunal de Contas no Estado de Minas Gerais. Para finalizar, presidente, eu gostaria de, mudando de assunto, inclusive, deixar aqui um abraço e a felicitação àqueles e aquelas que me representam e que me representarão a partir de 2021. Pessoas que disputaram representatividade, mulheres em especial, que disputaram a representatividade. Nós, que estamos no Parlamento, somos poucas ainda, 10 em 77, fazemos a luta contra a violência política de gênero, fazemos a luta para que o nosso trabalho, para que a nossa voz, para que o nosso posicionamento seja sempre respeitado nos espaços da política, é, para mim, motivo de satisfação e de celebração ver mulheres eleitas por cada canto desse Estado. Essa é uma disputa que não é menor, é uma disputa de classe, é uma disputa de representatividade, e eu luto muito por mais mulheres de luta na política, e aprendi a lutar contra a violência política de gênero que nós sofremos cotidianamente. Para finalizar, então, eu quero deixar um forte abraço, parabenizando pela excelente vitória e nos colocando à disposição para as parcerias, construções coletivas, as nossas vereadoras eleitas aqui na cidade de Belo Horizonte. Então, eu quero felicitar a professora Dula Salaberti, com 37.613 votos. Essa votação, ela expressa uma reação importantíssima e me representa muito. Então, meu abraço à professora Duda. A Sônia Lansky, que, eleita vereadora, com 4.793 votos, trouxe um debate de mandato coletivo e uma representatividade a partir da saúde também, que muito me representa.
Bela Gonçalves, que durante o processo eleitoral sofreu violência política, sofreu violência política de gênero, ao qual eu me solidarizo, eleita vereadora com uma pauta na cidade importantíssima, com 6.954 votos. A professora Macaé, que representa, além do debate da educação, o debate de gênero e o debate de raça, eleita com 5.985 votos. E a Isa, pelo PSOL, que teve uma votação de 7.771 votos. Cada uma dessas me representa no processo da disputa por mais mulheres na política, por pautas progressistas, e as felicito, desejando a elas que tenham um mandato tão representativo como as votações que tiveram nesse processo eleitoral. E por aqui, a gente permanece na luta por mais mulheres na política, contra a violência política de gênero, por mais mulheres em todos os espaços. Prestei atenção à fala do deputado Sargento Rodrigues, e aos meus ouvidos foi como um poema maravilhoso, quando ele disse, a secretária-geral da mesa, a secretária adjunta da mesa, tudo secretária. Então, é por isso que nós lutamos. Mais presidentas, secretárias, vereadoras, prefeitas, mulheres, em todos esses espaços. Porque, se nós somos maioria, nós temos que ocupar todos os espaços que decidem a nossa vida. Um bom retorno aos nossos trabalhos semipresenciais aqui na Assembleia Legislativa. E um abraço a todos e todas que fazem a luta por mais mulheres em todos os espaços. Obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Convido agora para fazer uso da palavra o deputado Arles Santiago. Convido o deputado Arles Santiago, que remotamente fará uso da palavra. Na sua ausência, convido o deputado Bartô, que presencialmente em plenário fará uso da palavra. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente. Primeiramente, com grande alegria, a gente está de volta aqui para o plenário. Acho que a casa ficou mais fechada do que deveria. E é muito bom estar próximo de novo dos colegas, onde são fontes de informações muito importantes. Inclusive, aqui mesmo já tive uma informação hoje bem, bem interessante. Inclusive, para o tema que eu vou falar. Meu pronunciamento hoje é voltado para o povo. Peguei a cidade de Belo Horizonte, qual é a cidade que eu nasci, então vou usar os números dela para poder explicitar a minha revolta com o nosso povo brasileiro. As eleições foram domingo, foram 40 pessoas, 40% das pessoas não votaram em prefeito. Foram 28% de abstenção, 4 branco, 6 nulo. Outro fato também que gera revolta é que nós, quando estamos em campanha, recebemos várias propostas indecorosas por parte dos eleitores. Ah, você que é o candidato? Vai pagar uma cerveja? Tem cesta básica? Tem como arrumar um emprego para mim? Vai garantir um emprego para mim se você for eleito? Fora que a gente vê que o mesmo naipe de pessoas que fazem isso muitas vezes estão trabalhando na campanha de outros. E a gente começa a tentar entender se realmente estão trabalhando de forma legítima ou se realmente foram comprados também. Mas a impressão que fica para todo mundo que está na política é que 30% das pessoas vendem seus votos. E aí eu fico aqui, virei político, virei deputado, né? Costumo falar até que eu não sou político, sou parlamentar. E a gente vê como que são cobrados da gente para a gente fazer a mudança. Que nós, políticos, nós, deputados, temos que fazer a mudança, que a gente tem a caneta na mão, isso e aquilo. E eu sempre falo, a gente não faz nada, a gente só responde aos anseios da população. Eu não consigo fazer nada aqui sozinho nessa casa, a não ser que eu consiga mobilizar as pessoas e aquelas pessoas consigam pressionar meus colegas ou a população começar a gritar por uma mudança. Então, para mim, é óbvio, é claro,
que a mudança parte do povo. E a gente vê um país tão desacreditado na política, um povo que sempre gosta de falar que político não vale nada e que tem que ter feito mudanças e tal, etc. Mas cadê o papel do povo fazendo essa mudança? Porque a partir do momento que a gente vê que 40% das pessoas se abstêm de votar e 30% das pessoas vendem seus votos, só resta 30% das pessoas que estão, de fato, votando em alguém que acredita. Então, como que a gente vai fazer políticos bons para poder fazer a mudança se o povo age dessa forma? Se o povo não está preocupado em quem votar, ao menos sair de casa para votar, se o povo está preocupado em falar assim, ah, não, não vou escolher nem que seja o menos pior, vou dar em branco, vou dar nulo, não vou colocar meu nome nisso. Se o povo não faz o seu mínimo dever, que seria estar estudando seus candidatos, divulgando aqueles que eles acreditam que vai ser melhor. E o pior, uma considerável parte da população claramente vende o seu voto. E a pergunta que eu mais fiz para esse pessoal, que falava assim, pô, mas você vai me dar o quê em troca se eu votar no seu candidato e tal, etc. Eu falava assim, o que você espera de um político que compra o seu voto? Então, aqui fica a chamada para o nosso povo. Se vocês querem mudança, entendam que a mudança parte de vocês. De vocês mais atentos ao que está sendo decidido nessas casas. De vocês mais atentos a quem coloca nessas casas. Se vocês querem mudança, que exerçam de fato a mudança começando por vocês. Entendendo o dever que vocês têm como cidadão. Entendendo que sim, tem que se perder tempo estudando quem quer ser o candidato. Entendendo que sim, você tem responsabilidade de escolher pelo menos aquele que seja menos pior para você. Enfim, e é muito triste ver que um povo que vende 30% do seu voto e 40% se abstém, acha que a mudança é parte da gente. Então fica aqui só a chamada aí que a mudança sempre parte do povo. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Bartô. Nesse momento, convido o deputado João Leite para a tribuna. Só mais um detalhe. Calil foi eleito com 780 mil votos. Houve abstenção de 760 mil votos. Daí você já vê a gravidade de gente que não vota. Obrigado, deputado João Leite, para presencialmente fazer uso da palavra por 15 minutos. Senhor presidente, meu irmão deputado Carlos Henrique, obrigado aí pelo tempo, né, de compartilhamento das coisas eternas, né, do Deus que nós amamos aí juntos. Senhores deputados, telespectadores da TV Assembleia, venho a essa tribuna para dar um relatório, que é a minha obrigação, dos trabalhos, mesmo em tempo de pandemia, da Comissão de Ferrovias. Quero agradecer à Assembleia Legislativa, presidente Agostinho Patrus, toda a nossa equipe de consultoria, de assessoria da Assembleia, TV Assembleia, Rádio Assembleia, a comunicação da Assembleia, a nossa querida taquigrafia, que mesmo durante esse tempo, com muita coragem, vieram à Assembleia e tem acompanhado os trabalhos da Comissão de Ferrovias. Muito obrigado. Essa é a minha primeira palavra e trago para todas as deputadas e deputados e para a Assembleia Legislativa um relatório do que nós temos feito durante esse tempo. Primeira coisa que eu gostaria de dizer é que a Assembleia Legislativa apresenta para Minas Gerais um marco ferroviário legal. Um marco legal ferroviário. A Assembleia Legislativa debruçou sobre a questão ferroviária e, a partir da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras, nós apresentamos para Minas Gerais um marco legal ferroviário para o nosso Estado. Começando com a Lei número 23.230, de 2019, que nasceu
na Comissão de Ferrovias e aprovado pela Assembleia Legislativa, com a contribuição de muitas deputadas e deputados. E eu leio só o artigo 1º dessa legislação. Ficam reconhecidos como de relevante interesse cultural do Estado as linhas e os ramais ferroviários existentes em Minas Gerais. Parágrafo único, o reconhecimento previsto no CAPT estende-se aos bens móveis e imóveis associados às linhas e mais equipamentos operacionais ou não operacionais, seus remanescentes, em qualquer grau de conservação. A Assembleia, então, determina que em Minas Gerais nós temos que ter a guarda de toda a estrutura ferroviária do nosso Estado. Tramita nessa casa, nesse momento, também uma emenda constitucional importante para este marco legal, que é a PEC 43. O presidente dessa comissão especial, o deputado Carlos Pimenta, e o relator da emenda à Constituição é o deputado Gustavo Mitre, que é vice-presidente da Comissão de Ferrovias. Essa proposta de emenda à Constituição aprova a exploração diretamente ou mediante concessão, permissão, autorização, os transportes ferroviários e aquaviário que não transpõem os limites do território de Minas Gerais. Então, nós temos, a partir de agora, com a promulgação dessa emenda constitucional pelo presidente Agostinho Patrus, a possibilidade de trechos ferroviários serem operados por empresas, por consórcios dentro do Estado de Minas Gerais, possibilitando algo que nos Estados Unidos operou a grande transformação econômica dos Estados Unidos, que são as chamadas short lines. As short lines são pequenos trechos de transporte de carga e também de passageiro. Minas Gerais, então, dá um passo à frente para a retomada ferroviária. Dentro do marco legal, cito também o projeto de lei em tramitação nessa casa, 1699/2020, que institui a política de transporte sobre trilhos no Estado de Minas Gerais e da outras providências. Com uma grande contribuição de toda a casa, nós estamos apresentando uma política no Estado, mostrando como que é importante a retomada ferroviária para o Estado de Minas Gerais. Está tramitando também nesta casa o projeto de lei 2222/2020. O Poder Executivo fica autorizado a conceder incentivos fiscais para a compra de locomotivas, para instalação e compra de trilhos, dormentes, para a expansão ferroviária no Estado de Minas Gerais. Queria citar também o trabalho realizado pela Comissão de Ferrovias, claro, com apoio da consultoria da Assembleia Legislativa, e nós temos, então, agora a possibilidade de termos consagrados na Lei Orçamentária do Estado e no PPAG as ações fundamentais para a retomada ferroviária no Estado de Minas Gerais. Passo a citar algumas ações. E é claro que teremos janelas orçamentárias para cumprir essas ações. Uma ação é de recuperação de ferrovias. Então, nós temos, por exemplo, a ferrovia que sai de Belo Horizonte, passa por Sabará, Raposos, Honório Bicalho e Nova Lima, Rio Acima, Itabirito, Ouro Preto, Mariana, passa por Ponte Nova e vai até o Porto do Açu, no Rio de Janeiro. Essa foi uma ferrovia abandonada pela FCA, Ferrovia Centro-Atlântica, que nesse momento paga uma indenização ao Estado brasileiro, não a Minas Gerais, infelizmente. Mas essa é uma necessidade, a recuperação dessa ferrovia para transporte de carga e transporte de passageiros.
Para a deputada Beatriz, os deputados que estão aqui, domingo eu fui a Raposos. E quando cheguei em Raposos, o sonho nosso é um trem de passageiros transitando por ali para melhorar o nosso transporte. As linhas foram retiradas, não sei por quê. Imediatamente, aprendendo com o deputado Sargento Rodrigues, já fiz um requerimento pedindo a apuração do crime. É crime em Minas Gerais retirar trilhos, retirar dormentes, porque a população de Minas Gerais tem expectativa da retomada ferroviária. Então, nós vemos muitos prefeitos retirar os trilhos e passar asfalto, quebrando a possibilidade de termos a ligação ferroviária de cidades a cidades. Depois, a ação de construção de ferrovias. Agora mesmo, temos o Porto Seco de Varginha querendo operar uma ferrovia. Hoje eles transportam 30 mil contêineres. Se tiver a ferrovia, vão transportar 100 mil contêineres. Olha como que Minas Gerais parou no tempo, na questão ferroviária. Olha o avanço que a partir da Assembleia Legislativa está acontecendo no nosso estado. Então, teremos uma janela para construção de ferrovias. Estações ferroviárias. Recuperar as nossas estações ferroviárias para que sejam utilizados pelos passageiros, para operadores ferroviários, operadores de trens turísticos e entidades de promoção cultural. As nossas estações, algumas de 1880 e poucos, do início de 1900, todas elas têm que ser preservadas, a memória cultural do mineiro é o trem, é a estação, e nós, a Assembleia Legislativa, está trabalhando para isso. Depois, pátios ferroviários. Agora mesmo, a Assembleia Legislativa teve uma grande conquista. No entendimento com o Sesc Mineiro, foi doado para Minas Gerais 3 locomotivas, 2 carros de passageiros e um alto de linha, que é o veículo que faz a manutenção da linha. Outra vitória, os 2 vagões que estão perto da Casa do Conde Santa Martinha, ali na Praça da Estação, foram doados para o Estado de Minas Gerais, um de 1904 e o outro vagão de 1913. Agradecer à superintendente, doutora Débora Nascimento, que doou para Minas Gerais esses 2 carros para serem carros de passageiros de trem turístico e guardando a memória de Minas Gerais. Os carros hoje estão colocados sob a chuva. Queria agradecer aqui a VLI, que vai dispor uma lona para mantê-los ali preservados até a transferência dos vagões para trens turísticos. Oficinas ferroviárias. Estive em Maria da Fé, Minas Gerais, e falei com a prefeita. Ela tem a estação e tem uma locomotiva a vapor, a Maria Fumaça, para todos entenderem. E eu falei com a prefeita: prefeita, qual que é a próxima estação? Pedrão. Por que que a senhora não faz um trem turístico na nossa Maria da Fé, com aquelas temperaturas mais baixas, aquele azeite de Maria da Fé maravilhoso? Por que que só não faz um trecho aqui de 100 quilômetros de trem turístico? E as oficinas ferroviárias, que sempre existiram em Minas Gerais, todas hoje fechadas, estão sendo reabertas com esse esforço da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. E, é claro, com a estrutura a partir da reforma administrativa do governo do Estado, que essa Assembleia propôs. Hoje há uma Secretaria Ferroviária em Minas Gerais, uma subsecretaria e uma superintendência ferroviária no Estado de Minas Gerais. Eu estou falando aqui nessa tarde do marco legal ferroviário do Estado de Minas Gerais, criado pela Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Escolas ferroviárias. Já temos duas escolas ferroviárias escolhidas,
de Lavras já está funcionando, fazendo manutenção de locomotivas, de carros, e o líder lá, o César Mori, faz um trabalho que merece ser visitado por todos. E ele, a partir da escola ferroviária, formando muitos jovens para manutenção de ferrovias, também operará um trem turístico chamado Expresso do Rei, porque foi Dom Pedro II que inaugurou esta linha. O Expresso do Rei sairá de Lavras, passará por Carmo da Cachoeira, Varginha, e terminará essa viagem em Três Corações. A outra escola ferroviária, Conselheiro Lafaiete, o consórcio mineiro metalúrgico, foi chamado para participar da escola ferroviária. O DENIT cedeu todo o prédio para a escola ferroviária funcionar. 42 prefeituras no entorno querem participar. E o levantamento de demanda, só soldador, é necessário na região 1.000 soldadores. Então, nós estamos vivendo em Minas Gerais um novo momento, um momento da retomada ferroviária no estado de Minas Gerais. Depois, nós temos a ação 162, reformar material rodante, vagões, locomotivas, não é? Autos de linha. Essa é uma outra ação que receberá recursos públicos para ser efetivada. Aquisição de material rodante ferroviário. E essa casa está, nesse momento, discutindo um projeto de lei que incentivará as empresas a investirem, né? Haverá um incentivo tributário autorizado pelo governo do estado para termos essas estruturas ferroviárias no estado. Apoio às operações ferroviárias. É fundamental esse apoio pelo estado. Queria dar aqui um relatório da minha ida ao comando da Polícia Militar, muito bem recebido, claro. O deputado Sargento Rodrigues pediu para que eu fosse bem recebido lá, bem recebido pelo coronel comandante. E está sendo construído um protocolo de cuidado com as nossas ferrovias, de manutenção das ferrovias, contra as invasões, contra a retirada de trilhos, de dormentes, porque essas ferrovias são fundamentais para a retomada ferroviária e econômica de Minas Gerais. Fomos à Academia dos Bombeiros Militares, já preparados para a retomada ferroviária, e termos já um treinamento específico para desastres ferroviários, para que a nosso valoroso bombeiro militar de Minas Gerais esteja presente nessas situações. Falta-me tempo, senhor presidente, para relatar todo o trabalho dessa comissão. Queria agradecer essa casa, esse esforço maravilhoso está sendo feito por todas as áreas da Assembleia Legislativa, e que tem dado a nós essa possibilidade de ter um marco legal ferroviário no estado, e estão lançadas todas as bases para a retomada ferroviária no estado e também uma retomada econômica a partir da carga que tem que estar nas ferrovias, não nas rodovias, trazendo acidentes gravíssimos e perda de vidas e da nossa economia também de cargas. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado João Leite. Convido o próximo orador escrito para fazer uso da palavra de forma remota, o deputado Zé Reis. Deputado Zé Reis, para fazer uso da palavra. Na sua ausência, convido o deputado Sargento Rodrigues para presencialmente fazer uso da palavra, pelo prazo de 15 minutos. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas,
público que nos assiste pela TV Assembleia. Deputado João Leite, hoje nós realizamos uma audiência pública na Comissão de Segurança Pública e tivemos a presença de policiais militares e policiais civis, mas durante a apresentação do comandante do policiamento da capital, o coronel Webster Vadim Passos Ferreira, que é o comandante do policiamento da capital, da primeira RPM, deputado João Leite, nós ficamos assustados. O deputado João Leite aportou um requerimento importante para que a comissão debatesse, junto com as empresas de telefonia móvel, as empresas ligadas à questão também que envolve a transmissão de energia elétrica, transmissão de dados. E o nosso espanto, deputado João Leite, quando o coronel Webster tornou público que moradores de rua hoje representam 81% dos autores de furtos, principalmente de cabo de energia elétrica. Mas o que nos deixou muito estarrecido, deputado João Leite, foi tomar conhecimento que a polícia militar prendeu um cidadão 49 vezes. Eu vou repetir, porque você que está em casa, você que paga imposto, você cidadão trabalhador, que paga todos os impostos, todos, ao acordar, ligar a torneira, a água, a luz, o fósforo, o açúcar, o café, o gás, o combustível, você que é pagador de impostos, imagine que o cidadão foi preso, o criminoso foi preso 49 vezes. A polícia militar enxugando gelo, 49 vezes preso. E aí você pergunta, o Ministério Público pediu a prisão desse cidadão? O Poder Judiciário decretou a prisão desse cidadão? Por que que ele está solto até hoje? E, olhando o deputado João Leite, a ficha criminal do cidadão, foram anexados aqui, deputado João Leite, eu trouxe as planilhas, as datas das ocorrências, estão aqui, deputado João Leite. É algo estarrecedor. 12 do 6, 29 do 3, 12 do 3, 4 do 1, 2020, 16 do 11, 2019, 4 do 10, 2019, 3 do 8, 2019, 21 do 7, 2019, 21 do 4, 2019, 12 do 11, 2018. Dezoito do 1, 2017, 28 do 9, 2017, 2 do 10, 2017. E aí você vai olhando os crimes. Os crimes que você vai olhando da ficha desse criminoso: furto, roubo, porte ilegal de arma, lesão corporal, extorsão, furto, receptação, furto, tráfico, roubo, porte ilegal de arma, vias de fato, posse ilegal de arma de fogo. Deputado João Leite, uma ficha, 49 redes de prisão da mesma pessoa. Não há polícia em qualquer parte do mundo que consiga fazer isso sem a resposta do Ministério Público e do Judiciário. Então, apelo, deputado João Leite, não vou estender minha fala hoje, não. Vou ser breve. O policial militar que está na ponta da linha, o policial civil que está lá fazendo a diligência, ajudando o delegado a fazer o inquérito, está quebrando pedra todo dia, está enxugando gelo. Mas será que o Ministério Público não vê isso? Será que o Poder Judiciário não vê isso? Você imagina, deputado João Leite, quantas pessoas esse cidadão prejudicou, quantas pessoas ele lesou, seja do ponto de vista físico, financeiro, emocional. Qual é a punição? O Brasil
é verdadeiramente um país da piada, deputado João Leite. Porque o direito penal brasileiro é frouxo demais. O direito penal brasileiro é frouxo demais. E o pior, quando se aprova uma lei, deputado João Leite, um pouco mais rigorosa, você tem uma interpretação do Ministério Público e do Judiciário mais branda. E aí, nós deparamos com situações como essa. O cidadão preso no centro de Belo Horizonte 49 vezes e continua solto. E aí, a população vai perguntar, mas a Polícia Militar não faz nada? Está aqui a resposta. A Polícia Militar não está agindo? Está aqui a resposta. Mas eu pergunto, qualquer um dos senhores e das senhoras que estejam nos ouvindo pela TV Assembleia nesse momento, qual policial não desanima de ver a situação dessa? Deveria desanimar, deveria. Mas graças a Deus, a Polícia Militar não desanima. Ela continua servindo e protegendo a população. Porque isso aqui, ó, é uma vergonha nacional. Onde está o Ministério Público da área criminal? Por que que esse cidadão não está condenado e preso? 49 prisões e 49 boletins de ocorrência de diversos crimes, inclusive crimes violentos contra a pessoa. É algo estarrecedor, deputado João Leite, o que foi revelado hoje pelo coronel Webster, comandante do policiamento da capital, durante a audiência pública na Comissão de Segurança Pública. É estarrecedor. É por isso que nós temos que lutar cada vez mais pelo endurecimento do direito penal. Nós precisamos ter um direito penal que atenda o seu fim, que é inibir a prática do crime. Da forma que está, do jeito que a lei está, não está inibindo ninguém. E ainda nós contamos com a complacência, com uma interpretação benevolente de autoridades do Ministério Público e do Judiciário para fazer uma interpretação em benefício do criminoso. Enquanto isso, as vítimas ficam apenas pagando o imposto e sofrendo com a violência do dia a dia. É uma vergonha. É uma vergonha o sistema de justiça criminal neste país. Pessoas que deveriam estar cumprindo pena, deveriam estar enjaulados, retirados do conjunto da sociedade, estão aí, deputado João Leite e deputado Coronel Henrique, 49 vezes preso pela Polícia Militar. Foi o que revelou o Coronel Webster hoje na audiência pública. Aí eu pergunto a Vossa Excelência, isso aqui é desanimador. Enquanto isso, deputado João Leite, outros estão sendo beneficiados com tornozeleira eletrônica. Beneficiados com tornozeleira eletrônica com o respaldo do Ministério Público, da Defensoria Pública e do Judiciário. Qual é o motivo? Esvaziar a penitenciária. Aí colocam tornozeleira eletrônica em traficante, estuprador, latrocida, homicida. E mais uma vez, deputado Coronel Henrique, o cidadão trabalhador, o cidadão cumpridor das regras, que paga os impostos, é que sofre. Porque além de pagar todos os impostos, ele é vítima desse criminoso que, infelizmente, não há rigor por parte do Ministério Público e do Poder Judiciário nas suas ações, que deveriam complementar o trabalho da Polícia Militar e da Polícia Civil. Eu poderia aqui dizer, deputado João Leite, que seria desanimador, mas nós não podemos desanimar. Nós temos que apoiar a Polícia Militar e a Polícia Civil a cumprir o seu papel. E nós temos que cobrar que o Ministério Público e o Poder Judiciário venha dar contribuição
Como eu disse mais cedo da comissão, deputado João Leite, o artigo 144 da Constituição Federal diz o seguinte: segurança pública é dever do Estado. E esse Estado não pode ser visto apenas como a Polícia Civil e a Polícia Militar. Eu encerro aqui as minhas palavras, senhor presidente, dizendo que nós temos que apoiar a Polícia Militar, a Polícia Civil. Imagine um morador de rua, imagine um criminoso que já cometeu dezenas e dezenas de crimes, atormentou a vida de todo mundo e continua livre. E muitas vezes, com a benevolência da Defensoria Pública, do Ministério Público e a complacência do Poder Judiciário. É vergonhoso você ver uma instituição trabalhar tanto e outras não dar a mesma contribuição para que a sociedade pudesse ter um pouco mais de tranquilidade, para poder viver em paz e em sociedade. É muito triste o que nós ouvimos hoje na Comissão de Segurança Pública. Muito obrigado. Tem a palavra Sua Excelência o deputado Virgílio Guimarães para sua manifestação. Com a palavra Sua Excelência o deputado Virgílio Guimarães. Na sua ausência, com a palavra, o deputado Carlos Pimenta. Boa tarde, deputado João Leite. Boa tarde aí aos senhores deputados que estão presencialmente na nossa reunião aí em Belo Horizonte. Nós estamos aqui em Montes Claros, iremos amanhã presidir a Comissão de Saúde. Então, eu acho muito interessante essa mescla entre as pessoas que estão presentes e as pessoas que estão à distância. Eu estou vendo aí o esforço que a Assembleia está fazendo para dar certo esse sistema e, pelo que eu estou vendo, está dando certo. Bom, meu caro João Leite, primeiro eu quero tecer uns rápidos comentários acerca dessas eleições que aconteceram aqui no nosso estado, no país, no último domingo. Eu gostaria muito de cumprimentar a Justiça Eleitoral pelo esforço gigantesco que fez. Olha que o sistema ele foi invadido por hackers do Brasil, da Nova Zelândia, dos Estados Unidos. E chegando, inclusive, a atrapalhar a apuração de um supercomputador que foi adquirido pela Justiça Eleitoral, do Tribunal Superior Eleitoral, atrasando em alguns minutos ou talvez algumas horas o resultado do pleito. Mas é tão importante a gente ver assim fortalecido o nosso sistema eleitoral, quando mesmo com o atraso, mesmo com todo o trabalho que foi feito pela Justiça Eleitoral, mesmo atrasando algumas horas, a gente veio com o resultado, ele veio ainda no dia de domingo. Isso é uma vitória gigantesca para a democracia e para a justiça eleitoral brasileira. Querem agora mudar o sistema, não sei por quê, alegando fraudes. Eu estou vendo aí que parece que é aquela história lá dos Estados Unidos está querendo pegar aqui no Brasil. Eu não vejo fraudes, eu vejo aí o resultado de uma eleição limpa, em que verdadeiramente os vitoriosos foram consagrados, votados livremente, democraticamente, e eles estarão tomando posse nos novos mandatos a partir do ano que vem. E dentro desse tema, eu queria saudar o prefeito reeleito de Montes Claros, o prefeito Humberto Souto, que com mais de 80 anos de idade e impedido de poder fazer uma campanha corpo a corpo
pelas ruas da cidade de Montes Claros, de encontrar com eleitores, por pertencer a um grupo de risco altíssimo, né, da Covid, ele, na sua casa, ele obteve 85% dos votos válidos das eleições aqui em Montes Claros. Que maravilha! Quase 180 mil votos levaram o prefeito Humberto Souto a ser escolhido pelo povo da cidade com 85% dos votos válidos. Mas antes de continuar falando de Humberto, eu quero abrir um parêntese para cumprimentar também a deputada Leninha, nossa colega, brava deputada que foi candidata a prefeita da cidade de Montes Claros e que fez também uma campanha belíssima, uma campanha linda, mas não pôde ser eleita porque coube ao prefeito a escolha majoritária do povo de Montes Claros. Então, eu quero parabenizar a Leninha, parabenizar o doutor, os outros candidatos, que foram também, que disputaram limpamente a campanha. Mas, voltando a Humberto Souto, eu vejo na vitória de Humberto a força do trabalho. Olha que um prefeito com mais de 80 anos de idade, com as limitações, obviamente, da sua idade e também em plena pandemia, Humberto Souto conseguiu fazer, num ano absolutamente anormal, em que a economia brasileira estava realmente sofrendo muito, em que a economia do Estado estava passando por grandes dificuldades, e Humberto Souto, ele conseguiu essa vitória maiúscula. A sua administração foi uma administração impecável. Talvez as maiores obras no interior de Minas Gerais, entre todos os municípios de Minas Gerais. E eu me arrisco ainda a incluir, João, a prefeitura, o município de Belo Horizonte, mesmo com Belo Horizonte, cidades do porte de Montes Claros, como Uberlândia, Uberaba, Betim, Contagem e várias outras, Montes Claros conseguiu fazer e executar na administração de Humberto, as maiores obras, o maior pacote de obras de toda Minas Gerais. A cidade hoje ela é robusta, ela é reconhecida por todos que visitam Montes Claros, pelo povo de Montes Claros, como um canteiro de obras. Obras importantes de mobilidade urbana, as grandes avenidas que desafiavam os administradores ao longo de toda a história de Montes Claros, as grandes obras de construção dessas avenidas, de pavimentação, na área da educação, na área da saúde, foram inúmeros e-mails que foram construídos em Montes Claros. O reforço da nossa UPA, o reforço, a construção do centro de saúde, isso tudo significa a presença da Prefeitura de Montes Claros e sem receber praticamente nenhum recurso do governo federal e do governo do Estado. A não ser as obras, as emendas que eu encaminhei para cá, que outros deputados encaminharam, do governo federal, as emendas federais encaminhadas pelo delegado Marcelo de Freitas, que também foram essenciais, e Humberto Souto deu essa grande demonstração. Quando iniciou o processo eleitoral, todos nós sabíamos de que Humberto ele seria novamente galgado ao cargo de prefeito pela segunda vez consecutiva, né? E nós esperávamos uma votação majoritária. Deputado Carlos Pimenta? Pois não. Muito obrigado pela sua atenção. Deputado Dalmo Ribeiro Silva solicita uma parte. Quando o senhor puder, por favor. Com o maior prazer. Só vou concluir meu raciocínio e vou encaminhar uma parte para o Dalmo. Pois não. E Humberto, quando iniciou o processo, a gente pensava que Humberto poderia ter aí 55%, 60% dos votos majoritários do povo de Montes Claros. Ele teve 85%. Antes de ir lá para as 14h, né, eu acredito que Humberto já estava eleito para poder ser o nosso governador. O nosso prefeito. E eu falo isso com satisfação,
porque a gente viu aí colegas falando, né, sobre a corrupção das eleições, sobre a corrupção dos eleitores, mas aqui em Montes Claros, no norte de Minas, o povo de Montes Claros, os eleitores de Montes Claros deram uma demonstração a todo o país, a toda Minas Gerais, a todo mundo, de que aquelas eleições elas transcorreram, ó, com o coração e com a razão. Que maravilha a gente ver isso, né, acontecendo aqui na nossa cidade. Então eu queria, antes de passar uma parte para o companheiro Dalmo, viu, Dalmo, com o maior prazer, eu quero só ressaltar de que, graças a Deus, nós temos pessoas conscientes, como os eleitores de Montes Claros, e governantes e prefeitos que merecem muito, mas merecem muito mesmo, como prefeito de Montes Claros. Com prazer, Dalmo, eu te escuto no seu aparte. Muito obrigado, caríssimo deputado Carlos Pimenta. Um prazer imenso estar aí com Vossa Excelência, ouvindo atentamente suas manifestações. Nesse momento que encerramos esse processo eleitoral, quero também aproveitar dessa oportunidade que Vossa Excelência me concede para parabenizar todos os nossos prefeitos, prefeitas, vereadores e vereadoras eleitos no último domingo. E daqui da tribuna da Assembleia, nós queremos reafirmar o nosso compromisso com os nossos municípios, na nossa região sul de Minas, da minha querida terra natal de Ouro Fino e de tantos outros municípios que nós tivemos uma participação importante. Aqueles que infelizmente não foram eleitos, tenha absoluta certeza do nosso respeito, a nossa solidariedade, mas de qualquer maneira participaram ativamente no processo democrático tão importante para todos nós. Mas o que eu quero mesmo é manifestar, através da nossa fala, a nossa satisfação enorme. Há muitos e muitos anos venho usando essa tribuna da Assembleia, com a participação de todos os parlamentares, fazendo cobranças aí, junto ao governo do Estado, quanto à nossa rodovia 290, que é de Pouso Alegre, passando por Borda da Mata, Ouro Fino, Jacutinga, divisa com São Paulo. É uma luta incansável. Tantas e tantas audiências que foram propostas, presenças junto ao governador, os secretários, e temos trabalhado muito, mas eu quero registrar aqui a nossa satisfação, o nosso contentamento, que na manhã de ontem, dia 16, segunda-feira, numa manhã chuvosa, tivemos o prazer de receber, lá em Ouro Fino, na minha terra natal, o secretário Fernando Marcato, da CEINFRA, o doutor Fabrício Torres, diretor-geral do DR, sua comitiva, e teve acompanhado também da Polícia Militar Rodoviária, o prefeito de Ouro Fino, doutor Maurício Leme de Carvalho, quando nós pudemos aí acompanhar a ordem de serviço. Num primeiro momento, vamos ter aí 5 quilômetros de restauração da pista asfáltica, ligando de um pontilhão da cidade de Ouro Fino até na entrada de Monte Sião. Não é isso que queríamos, com toda a sinceridade. Queremos, logicamente, o início das obras, mas é um início de trabalho. São 5 quilômetros que serão revitalizados, recapeados, para dar, inclusive, esse momento, preparação desse trecho da cidade no contorno de Ouro Fino, para nós iniciarmos no ano que vem, com certeza, que vai o início do processo da concessão, o que a 290 faz parte, inclusive, já do grupo que faz, inclusive, atenção para instalar, para receber a concessão. Então, quero mais uma vez agradecer muito o governador Zema, o secretário Fernando Marcato, diretor-geral do DR, e manifestando a nossa satisfação, o nosso trabalho. Não está se iniciando aqui, não está terminando aqui. É, acima de tudo, esse trabalho que estamos fazendo ao longo do tempo. Manifestar a importância de todo o movimento que tem trabalhado, de todos os segmentos que estão preocupados com essa rodovia, mas, com certeza, demos o primeiro passo. O primeiro passo foi dado ontem com uma ordem de serviço para o início de obras, as quais teremos no ano que vem Ouro Fino incluída na concessão tão importante para recebermos os melhoramentos necessários para 290, a nossa rodovia. Mas, de qualquer maneira, estamos aí trabalhando e vamos acompanhar até o final.
para, tenho certeza, em breve teremos uma rodovia com segurança para toda a nossa região. Então, faço esse registro, neste momento muito feliz, alegre, de ter dado início nesse segmento, não é o que queríamos, mas é uma questão paliativa. Nessa forma, já inicia, com certeza, o compromisso do governador para que a gente possa ter esse trecho privatizado na concessão que queremos fazer. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta, e Vossa Excelência. Muito bem. Eu pediria aí ao presidente que pudesse me conceder mais algum tempo para terminar o meu raciocínio, agradecer da alma e a parte. Então, eu queria, Carlos, eu estava falando sobre a vitória maiúscula do prefeito Humberto Souto, vitória limpa, vitória linda da democracia, da força do trabalho, mostrando que as pessoas, mesmo as pessoas mais idosas, elas podem realizar, sim, e está aí o exemplo de Humberto Souto fazendo a melhor administração de toda a história de Montes Claros e, com certeza, uma das melhores do Brasil. E termino cumprimentando os prefeitos, as prefeitas eleitas, os vereadores que foram eleitos, principalmente de Montes Claros, na pessoa do governador mais votado, que foi o vereador Rodrigo Cadeirante, né? E foi reconduzido ao cargo. Muito obrigado, que Deus abençoe o nosso povo, que Deus abençoe a nossa democracia e, mais uma vez, viva a democracia brasileira, que deu um show no último domingo, no dia das eleições. Muito obrigado, meu presidente. Obrigado, deputado Carlos Pimenta. Esgotado o prazo destinado à primeira parte, a presidência passa à segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Acordo de líderes. Vem à mesa o acordo de líderes. Os deputados este que subscrevem, representando a totalidade dos membros do Colégio de Líderes, deliberam seja prorrogado até o dia 26 de novembro de 2020 o prazo para recebimento de emendas ao Projeto de Lei 2201 de 2020, que dispõe sobre a revisão do Plano Plurianual de Ação Governamental, PPAG, 2020 a 2023, para o exercício 2021. E ao Projeto de Lei número 2202 de 2020, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e do orçamento de investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 2021, ambos do governador do Estado. A presidência acolhe o acordo e determina o seu cumprimento. A comunicação de direitos humanos, a Comissão de Direitos Humanos comunica a apreciação conclusiva de matéria na reunião extraordinária de 12 de novembro de 2020. Ciente, publique-se. Votação do requerimento número 4.573, 2020, da deputada delegada Sheila, em que requer seja encaminhado ao diretor-geral do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais pedido de informações sobre a previsão de licitação e contratação de empresa para manutenção da LMG 871, que liga a cidade de Lima Duarte ao distrito de Conceição de Ibitipoca, e apresenta diversas irregularidades. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, por meio da plataforma Sileges. Em votação, o requerimento. Chamo a atenção dos deputados e das deputadas que estamos em processo de votação para o requerimento 4.573/2020 da deputada delegada Sheila.
presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Chamo a atenção dos deputados e das deputadas que estamos em processo de votação de requerimento. Os senhores e as senhoras podem fazer pelo Sileges o encaminhamento de votação. Em votação. Votaram sim, 28 senhores deputados e senhoras deputadas. Votaram não, nenhum deputado, nenhuma deputada. Em branco, nenhum deputado, nenhuma deputada. Totalizando, então, 28 votos. Está aprovado o requerimento 4.573/2020 da deputada delegada Sheila, conforme artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.637/2020 da Comissão de Transporte, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações sobre o motivo de não terem sido concluídas as obras da bacia do Ribeirão Arrudas nos municípios de Belo Horizonte e Contagem, que poderiam ter evitado as enchentes e alagamentos em diversas vias desses municípios, em especial na Avenida Tereza Cristina. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. O artigo 252. Ah, então tá certo. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Transporte, que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações sobre o motivo de não terem sido concluídas as obras na bacia do Ribeirão Arrudas, em Belo Horizonte e Contagem, que poderiam ter evitado as enchentes e os alagamentos em diversas vias desses municípios, em especial na Avenida Tereza Cristina. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim, 32 senhores deputados e senhoras deputadas. Votou não,
um deputado, nenhum voto branco. Está aprovado o requerimento 4.637/2020, conforme o artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.727/2020, do deputado Sávio Souza Cruz, em que requer seja encaminhado à CEMIG pedido de informações sobre as razões do excesso de tempo injustificado entre a realização das reuniões do Conselho de Administração e a publicação das atas correspondentes na imprensa oficial e registro na Junta Comercial do Estado, bem como solicita o envio a esta Casa de cópias das atas das reuniões do referido Conselho que menciona. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Você acompanha a votação do requerimento do deputado Sávio Souza Cruz, em que requer seja encaminhado à CEMIG pedido de informações sobre as razões do excesso de tempo injustificado entre a realização das reuniões do Conselho de Administração e a publicação das atas correspondentes na imprensa oficial e o registro na Junta Comercial do Estado, a JUSENG, bem como solicita o envio a esta Casa de cópias das atas das reuniões do referido Conselho, ocorridas nos dias 18 de julho, 8 de agosto, 13 de setembro, 7 de outubro e 10 de outubro de 2019 e de todas as reuniões posteriores e ainda a publicação na imprensa oficial e o registro na JUSENG de todas as atas de reunião do Conselho de Administração que porventura não tenham sido publicadas e registradas. Votaram sim 29 senhores e senhoras deputadas. Votou não um deputado, nenhum voto branco, total de 30 votos. Está aprovado o substitutivo, conforme artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.728/2020, do deputado Sábio Souza Cruz, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Fazenda pedido de informações consubstanciadas no relatório das empresas beneficiadas pelo artigo 10, inciso 3º e 9º, e parágrafo 3º da Lei número 14.937/2003, que dispõe sobre o IPVA e da outras providências, discriminando-se que montante de IPVA cada empresa deixou de recolher nos últimos 5 anos. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento do deputado Sávio Souza Cruz, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado da Fazenda pedido de informações consubstanciadas no relatório das empresas beneficiadas pelo artigo 10, incisos 3º e 9º e parágrafo 3º da Lei 14.937 de 2003, que dispõe sobre o imposto sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA, e da outras providências, discriminando-se que montante de IPVA cada empresa deixou de recolher nos últimos 5 anos. Vamos acompanhar. Votaram sim 30 senhores e senhoras deputadas, nenhum voto não, nenhum voto em branco, total de 30 votos. Está aprovado o requerimento número 4.728 de 2020. Eu gostaria tão somente de reforçar aos senhores deputados, às senhoras deputadas, que o processo de votação ele deve ser feito pela plataforma Sileges, mas para isso é necessário fazer a atualização do aplicativo Sileges. Votação do requerimento número 4.760 de 2020 da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Saúde pedido de informações sobre o número de clínicas psiquiátricas e serviços de saúde especializados, públicos e privados, habilitados no Estado para a internação involuntária de usuários de drogas, bem como o número de internações involuntárias de usuários de drogas notificadas aos órgãos de fiscalização desses estabelecimentos, nos termos da Lei Federal número 13.840, de 5 de junho de 2019. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado da Saúde pedido de informações sobre o número de clínicas psiquiátricas e serviços de saúde especializados, públicos e privados, habilitados no Estado para a internação involuntária de usuários de drogas, bem como o número de internações involuntárias de usuários de drogas notificadas aos órgãos de fiscalização desses estabelecimentos. Vamos acompanhar. Votaram sim 33 senhores e senhoras deputados, votaram não nenhum, branco nenhum, total de 33 votos. Está aprovado o requerimento 4.760 de 2020.
Votação do requerimento número 4.783/2020 da deputada Ana Paula Siqueira, em que requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação e ao Secretário de Estado de Saúde pedido de informações quanto ao cumprimento no Estado da Lei Federal número 13.722, de 4 de outubro de 2018, em vigor desde abril do ano passado, que torna obrigatória a capacitação em noções básicas de primeiros socorros de professores e funcionários de estabelecimentos de ensino públicos e privados, de educação básica e de estabelecimentos de recreação infantil. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, o substitutivo número 1. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, que requer seja encaminhado à Secretária de Estado de Educação e ao Secretário de Estado da Saúde, pedido de informações quanto ao cumprimento da lei federal que torna obrigatória a capacitação em noções básicas de primeiros socorros de professores e funcionários de estabelecimentos de ensino públicos e privados de educação básica e de estabelecimentos de recreação infantil. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 34 senhores e senhoras deputadas. Nenhum voto não, nenhum voto em branco, total de 34 votos, está aprovado o substitutivo número 1 do requerimento 4.783. Conforme o artigo 252 do Regimento Interno, votação do requerimento número 4.858/2020 da Comissão de Segurança Pública, em que requer seja encaminhado ao Secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública pedido de informações sobre a continuidade da convocação dos candidatos aprovados em processos seletivos simplificados, bem como sobre os avanços da gestão dessa secretaria junto à CEPLAG para abertura de novos concursos públicos, ressaltando-se que esses compromissos foram apresentados à comissão durante o segundo ciclo do Assembleia Fiscaliza. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, o substitutivo número 1.
presidência vai proceder à segunda chamada de votação em votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Segurança Pública, que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública pedido de informações sobre a continuidade da convocação dos candidatos aprovados em processos seletivos simplificados, bem como sobre os avanços da gestão dessa secretaria junto à CEPLAG para a abertura de novos concursos públicos, ressaltando-se que esses compromissos foram apresentados à comissão durante o segundo ciclo do Assembleia Fiscaliza. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 29 senhores e senhoras deputadas, nenhum voto não, com um voto branco. Total de 30 votos. Está aprovado o substitutivo número 1 do requerimento 4.858/2020, conforme artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.890/2020, da Comissão da Pessoa com Deficiência, em que requer seja encaminhado a secretária de Estado de Educação, pedido de informações sobre a matrícula de alunos com deficiência e doenças raras na rede estadual de ensino, em vista dos relatos apresentados na audiência pública de 17 de fevereiro deste ano, de possível recusa de matrículas de pessoas com neurofibromatose e síndrome de Tourette em escolas regulares. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão da Pessoa com Deficiência, que requer seja encaminhado à secretária de Estado de Educação pedido de informações sobre a matrícula de alunos com deficiência e doenças raras na rede estadual de ensino, em vista de relatos apresentados na audiência pública de 17 de fevereiro de 2020, de possível recusa de matrículas de pessoas com neurofibromatose e síndrome de Tourette em escolas regulares. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 30 senhores e senhoras deputadas, nenhum voto não, nenhum voto branco. Portanto, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento número 4.912/2020 da Comissão de Meio Ambiente, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações consubstanciadas na apresentação de cálculos atualizados da gratificação de escolaridade, desempenho e produtividade individual e institucional GEDAMA para a implementação do plano de carreira dos servidores do sistema, tendo em vista a aprovação do projeto de lei número 1451 de 2020.
a mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Meio Ambiente, que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações consubstanciadas na apresentação de cálculos atualizados da gratificação de escolaridade, desempenho e produtividade individual e institucional, GEDAMA, para a implementação do plano de carreira dos servidores do Sistema Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, SISEMA, tendo em vista a aprovação do projeto de lei número 1451 de 2020. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 28 senhores e senhoras deputadas, nenhum voto não, um voto branco. Com 29 votos, está aprovado o requerimento número 4.902/2020, conforme artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.914/2020 da Comissão de Meio Ambiente, em que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações consubstanciadas nos cálculos atualizados, utilizados para a implementação do plano de carreira dos servidores do sistema, homologado judicialmente em 2016. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Meio Ambiente, que requer seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, pedido de informações consubstanciadas nos cálculos utilizados para a implementação do plano de carreira dos servidores do Sistema Estadual de Meio Ambiente e Recursos Hídricos, SISEMA, homologado judicialmente em 2016. Vamos acompanhar a votação.
Votaram sim 27 senhores e senhoras deputadas, nenhum voto não, com um voto branco, com um total de 28 votos. Está aprovado o requerimento 4.914/2020, conforme artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.918/2020, da Comissão de Segurança Pública, em que requer seja encaminhado ao Comandante-Geral da Polícia Militar de Minas Gerais e ao Comandante-Geral do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais pedido de informações sobre a aplicação, no âmbito das mencionadas corporações, da Emenda Constitucional número 101, de 2019, que dá nova redação ao inciso 16 do artigo 37 da Constituição da República, pelas razões que menciona. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Segurança Pública, que requer seja encaminhado ao Comandante-Geral da Polícia Militar de Minas Gerais, ao Comandante-Geral do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais, pedido de informações sobre a aplicação no âmbito das mencionadas corporações da Emenda Constitucional número 101 de 2019, que trata da acumulação de cargos no serviço público. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 27 senhores e senhoras deputadas, com um voto não, nenhum voto branco, total de 28 votos. Portanto, está aprovado o requerimento 4.908/2020, conforme artigo 252 do Regimento Interno. Votação do requerimento número 4.934/2020 da Comissão de Assuntos Municipais, em que requer seja encaminhado ao Coordenador Estadual de Defesa Civil pedido de informações detalhadas sobre as pendências de cada município para a obtenção de recursos federais de defesa civil contra as enchentes. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação, o requerimento. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. O
Você acompanha a votação do requerimento da Comissão de Assuntos Municipais, que requer seja encaminhado ao Coordenador Estadual de Defesa Civil pedido de informações detalhadas sobre as pendências de cada município para obtenção de recursos federais de defesa civil contra as enchentes. Vamos acompanhar a votação. Votaram sim 27 senhores e senhoras deputados, com um voto não, nenhum voto branco, totalizando 28 votos. Está aprovado o requerimento 4.934/2020, conforme artigo 252 do Regimento Interno. A presidência, nesse momento, encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para as extraordinárias de amanhã, dia 18, às 10 e às 18 horas. Nos termos dos editais de convocação e para a ordinária também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Boa tarde a todos. Você acompanhou a reunião ordinária desta terça-feira, conduzida pelo deputado Carlos Henrique, do Republicanos, que marcou a volta dos trabalhos presenciais ao plenário da Assembleia. Desde março, quando começou a pandemia de Covid no país, as reuniões de plenário vinham sendo abertas presencialmente por um deputado e acompanhadas de forma remota pelos demais parlamentares. A partir de agora, com a adoção de várias medidas preventivas, como a instalação de divisórias de plástico em cada uma das mesas, que passam a ter ocupação individual e não mais por duplas, as reuniões voltam a ser realizadas presencialmente, com a possibilidade também de acompanhamento virtual pelos deputados. Também nas galerias foram instalados cartazes nos assentos, sinalizando a redução em 75% da capacidade de ocupação pelo público. Entre os temas que repercutiram na tribuna na tarde de hoje estão a questão ferroviária em Minas e os resultados das eleições municipais de domingo. Também foram votados 12 requerimentos dos deputados e das comissões da Assembleia com pedidos de providência.